Queria chamar a atenção de toda a população brasileira que o Senado, né, na Comissão de Direitos Humanos, encaminhou agora para o presidente Lula uma sugestão que ele possa fazer esse projeto de lei, encaminhar para a gente, que eu acho que é de suma importância mesmo. Foca aqui, camarada ah, minha, que legal senhor. Filhas de militares solteiras, chega a mais de 6 bilhões de reais. Isso é para acabar né, com isso. E eu acho que é de suma importância que o, o, o próprio presidente Lula possa fazer esse projeto encaminhar para a gente, porque, em vez de aumentar a imposto, que tal que a gente diminuir a despesa? Vamos aumentar imposto, mas não vamos diminuir a despesa? E isso é uma despesa muito grande. Aqui, ó, quase seis, mais de seis bilhões de reais para filhas solteiras de militares. Mas aí eu queria chamar a atenção também que pouco que dá em chique, tem que dar em Francisco, gente. Então, estou controlando um projeto aqui também do Senado também, que, ó, filha solteira de senadores também dá quase 32 milhões. Aí a gente tem que fazer aqui também. A gente tem que ser justo. O pau que dá em Chico tem que dar em Francisco. Se tem para os militares, tem que ter aqui para cá também. Né? É mais que justo, então eu estou protocolando aqui também, porque igual eu estou falando, em vez de aumentar imposto, vamos diminuir as despesas, porque a despesa está muito alta para a população brasileira, né? a, a população que é o pagador de imposto, o patrão não aguenta pagar tanta coisa. E eu queria falar também que, além disso aqui também, outro projeto que eu fiz, que eu acho que é de suma importância, aí vai para os três poderes, tanto para o judiciário, para o legislativo, político, ou quem que for, né? que tiver afastado com suspeita de corrupção, não pode continuar recebendo salário. Porque depois comprova que foi corrupto e ele recebeu um ano de salário. E aonde que a gente se viu a situação dessa? Então o que eu estou fazendo aqui, que for, no caso, político, o que for do poder judiciário, que tiver afastado por algum, algum índice de corrupção, gente, aí infelizmente vai ficar sem receber. Aí se caso comprovar que é inocente, aí pega e recebe. Mas já pensou, a maioria das vezes comprova que é um corrupto e aí fica aí um ano, um ano e meio, até dois anos, até mais, recebendo dinheiro do povo. Do povo. Então, acho que é mais que justo. O que eu estou fazendo aqui, gente, é dar de César o que é de César. E eu acho que, em vez da gente ficar só aumentando imposto para a população brasileira pagar, vamos diminuir. Vamos diminuir essa despesa que está cara para a população brasileira pagar. Viu? Muito obrigado, senhor presidente.